E aí, rapaziada? Beleza? E aí, Robert? Mais um jogo aqui. Passando aqui esse jogo aqui. Vamos nessa. Deixa eu ver se vai selecionar o usuário. Assumir aqui. Novo jogo. Isso aí, vamos ver, né, se o joguinho é bom ou não. Vamos testar esse jogo aqui pra ver se presta. Passou em 2000, se não me engano, e só pra Xbox e PC. É todo em português. Bom, né? Também. Ei, filhote. Preciso te perguntar algumas coisas, tá bom? Ah, delegacia? Onde é? Você começa a ver? Me diz o que aconteceu essa noite. Eu fui mostrar meu corte de cabelo. Ela tinha uma arma. Ela. Não tenha pressa. Ela pirou. Eu. Eu. Tudo bem. Não, não tá. Não tá tudo bem. Minha mãe tentou me matar, então. Que onda é essa? Eu esfaqueei ela. Eu esfaqueei ela. Eu matei minha mãe. Eu matei minha mãe. Que loucura. Capítulo 1. De volta ao lar. Que loucura foi essa, bicho? Aqui porque pode ser que eu seja áudio. Vamos para o volume de música. Deixa eu baixar aqui para ver, né? Se eu seria punido, alguma coisa assim do YouTube. Alasca aí, show, né?
Tive que baixar a música aí, a música porque Tá bom, primeiro eu vou encontrar a chave da casa velha. Daí vou dirigir até Firewood e fazer tudo sem surtar. Vai dar tudo certo. Vamos nessa então, vamos lá. Isso, Esses têm que vir comigo até Juno. Eu devia jogar isso fora. Poxa, dá pra ver online a qualquer hora. Mas eu gosto de poder olhar pra caixa. Bom, vou fazer essa chave. Vamos por essa chave. Chave. Não. Talvez na minha gaveta. Será? Não. Talvez na minha gaveta. Não. A gaveta aqui, a gaveta. Cadê a gaveta aqui? Ai, cadê? Por que eu ainda tenho isso? Toda vez que eu olho, eu me lembro de como eu sou solteirona. Erro. Tá aí. Não, não vou pegar não. Toda vez se lembra de a solteirona. Acho que isso aí era o ex dela, eu acho, né? Deve ter sido. Chave, esse chapéu é um canto. Eu não treino desde o ensino médio. Eu devo estar super enferrujada. Por que estaria aqui? Eu sei. Vamos curar. Aqui embaixo. Ah, é. Eu guardei aqui embaixo. Aí sim. Achamos a chave. Essa bendita chave. Então era aqui que estava se escondendo? Vamos lá, vamos pôr essa chavinha aqui. Vamos pegar essa chave. Aí, bora, não se esquece, hein? Se inscreva aí no canal aí, estamos começando. Beleza. Deixa Agora acho que eu o tô like, pronta. compartilha aí o vídeo. E vamos nessa. E no roxinho também, tá, gente? Então vamos lá no roxinho também, lá no aplicativo roxinho. Você sabe qual é. Vamos lá também ajudar lá, né? Crescer o Ah, Robert Hall Alisson, Games aí, o canal. não vai saber reagir. E agora? Olha o destino. Nem acredito que eu vou sair desse quarto pela última vez. Ok, eu tô praticamente pronto aqui. Só vou pegar meu Goblin e partiu. lá de lobre olha nessa caixa aqui, será que tá aqui nessa caixa? Não. Ei, carinha. Você vai reencontrar sua irmã daqui a pouquinho. Mais feio, né? Esse bicho aí, vamos embora. Tá. Acho que eu tô pronto pra ir agora. Vamos embora. Show de bola o gráfico. Aí, o caranga. Tava preso. Eita, luz do dia. Ih, jogou fora assim, tá? Até na vista, baby. Eita, contando. Oi, Tyler. Oi. A gente não se vê há 10 anos e eu só ganho um oi, Tyler? Ah.
Desculpa. Tá tudo bem, Alison. Oi, pode ser um bom começo. Ai, como é bom te ver. Também acho. É mesmo, é. Falta pegar mais alguma coisa? Não, tudo aqui. Meus últimos 10 anos numa mala. Então vamos indo. Ah. Ainda dá tempo de pegar a balsa da manhã. Eita, gostei do balsa. Visual. Valeu. Obra de um aprendiz, meu. É demais. É, ele tem muito talento pra coisa. Convenci umas cafeterias a pegarem os quadros dele. Tyler Ronan, moldando nossos futuros líderes. É, tamo ferrado. E aí, você vai sentir muita falta daqui? Vamos falar. Ei. E aí, gente? A comida ou as pessoas? Esse jogo a gente tem que interagir, entendeu? O bom é isso, né? Vamos ver. As pessoas, o amigo que teve, é. De verdade? Pessoas. Meus colegas, aprendizes, Aaron, meu mentor. Demorou um pouco pra eu me enturmar. Mas quando eu consegui, me senti em casa. Me sentia seguro com eles. Eu podia ser... eu mesmo. Que incrível. Fico muito feliz por você. Tem certeza que essa carroça aguenta até Delos? Pode ir andando, então. Ah, eu vou arriscar. Uma última despedida? Feito. Vambora. Que lindo, né? Tô gostando. Vamos nessa. Jogo, como eu tava falando, o bom é que a gente tem que interagir com ele. Tem que mexer de bola. Primeira vez que eu tô jogando ele, nunca joguei. Mas eu tava pesquisando ele e o jogo é radical. É... Não, sério? Mas de jeito nenhum que eu tenho tanta criatividade assim. Ah, e semana passada, tiveram que virar a balsa porque tinha um urso a bordo. Mentira! Ouviram uma barulheira na caçamba de um caminhão, aí foram dar uma olhada. E lá tava o ursão, todo feliz numa montanha de sacos de batata chips. Nem só de mel vive o urso. Não é que é mesmo? E o que aconteceu? Não sei bem. Acho que usaram tranquilizantes, já que ele não queria sair. Ah, tadinho. Não só de dinheiro vivo homem, é muito um bem. Um ranguinho custou seu bumbumzinho. Pois é, conhece o ditado. Segurança em primeiro rosnar. É, mas melhor nem se arriscar. Um pouco de bom senso não faz mal. E ainda salva sua pele. O urso tá bem, Tyler. Por enquanto. Você viu que estão falando em diminuir as restrições à caça por diversão? Mais caças por dia, armadilhas desumanas... Até a volta da caça na hibernação. Que tipo de idiota se diverte matando animais dormindo? Eu não sou contra a caça, mas os predadores têm uma função vital em todo o nosso meio ambiente. Que foi? Por que você tá sorrindo? Eu tô falando sério. Ah, eu sei, guarda Tyler. Não sou. Mas se eu quisesse, a parte da escola já foi. Não acredito que você já tenha um diploma. E eu aqui, com um certificado meia boca de economia de uma EAD que pode ou não ter roubado meu cartão? Você ainda vai se encontrar. Já foi tem tempo. Que um diploma. Caraca. Como é que você tá? Como se eu estivesse dirigindo à noite com os faróis queimados. E você, lembra? Alison? Opa. Ei, Alison. Eu viajei um pouquinho. Viajando. Foi mal. Que foi? Desculpa, é que... Eu ainda tô digerindo a ideia de que você tá mesmo aqui. Aqui, do meu lado. Enquanto a gente vai pra Delos. Não precisa se desculpar. Eu entendo. Por que a gente veio de balsa e não pela estrada? Pra eu não ficar enfurnada no carro com você por mais 2 horas. Ha, ha. A gente tem que ir de barco. É o único jeito de chegar em Delos vindo de Fire Ridge. Tá. Ainda bem.
Acho que meu estômago não ia aguentar mais 2 horas com você no volante. Mal é. Quer ficar no meu lugar quando a gente atracar? Não. Você sabe que uma hora ou outra você vai precisar dirigir, né? Olha, eu já joguei a van de Fireweed numa vala. Calma, pelo menos você salvou o Porco Espinho. Ah, acho que tá tudo meio igual. Aqui em Delos? Continua sendo onde Judas perdeu as botas. Não vejo a hora de ir embora daqui. Parece que a vida normal que você sempre quis não deu muito certo, né? Você sabe. Ter TV a cabo e energia que não fica caindo toda hora é bem legal. Mas ninguém nunca esquece de nada numa cidade pequena. Se você ganha a fama de estranho, já era. Leva pro caixão. O Michael te ajudou. É. Eu não teria sobrevivido à escola sem ele. Você vai sentir falta dele quando se mudar. Como ele tá? Bem. Bem, bem. Mas eu não tenho visto ele muito fora do trabalho. Ele tá ocupado com a dança, ajudando a tribo dele com o potlatch. Tem sinal de vida na Stonehouse? Oi. Parece que finalmente compraram. Lembra de todas as histórias por trás dela? Ah, mais ou menos. Então é isso. A gente vai voltar pra lá mesmo. Pra Stonehouse? Não, voltar pra casa. É, vamos mesmo. Será que alguém vai comprar? Sem propostas por enquanto. Parece que casas assombradas sem energia elétrica não são muito atraentes. Pelo menos tem uma puta vista. Melhor que Junot. Oh, Junot tem uma vista linda pras montanhas. Além de gente bacana e diversão. Ainda quer dividir uma casa comigo? Eu tô pensando nisso. Aí, posso fazer uma pergunta? Claro. Manda. Me disseram... quer dizer, depois da sua formação, sei lá, e de ter virado mentor há 3 anos, você passou o tempo todo em Fireweed mesmo, né? Tipo isso. Eu até tentei participar de algumas reuniões para pessoas trans em Junot, mas nunca deu certo. Acho que eu devia ter aparecido lá mais vezes, mas... era melhor eu ficar por lá, caso alguém precisasse de mim. Então você era livre pra fazer o que quisesse. É, mas por que a pergunta? Nada não, só tô sendo uma irmã super curiosa. Fiquei pensando no que você fazia. Mentor. Cara, mentor, gente. Tá vendo aí? Alison. Oi. Desembucha. Ok, mas me promete que não vai pirar. O que foi? É um presente. Do Ed. Eu sei que vocês não são melhores amigos, mas... espera aí. Quando você falou Ed... eu achei que era o delegado. Sabe? Aquele policial que me prendeu. Tyler, não, não vai. E o seu pai adotivo. O cara que não deixou você me visitar por 7 anos. As autoridades de Fireweed concordaram, Tyler. Acharam que era o melhor, pra nós dois. Tá, bom, mas não era. É só uma trégua. E vocês são as pessoas mais importantes da minha vida. Por favor. Por mim. Ele não vai conseguir comprar meu perdão com um presentinho barato. É um presente, Tyler. Você sabe o que isso quer dizer na cultura Tlingit. E também o que significa recusar. Eu não posso aceitar, eu não ligo. Tá, vamos nessa. Por ela, né? Tá. Aceito, mas eu não vou usar isso. Sério? Sério. E deixando bem claro... foi por você, não pelo delegado. Olha, pode chamar ele de Ed. Talvez... de bola. De tio? Não mesmo. Já aprende o cara aí, chamar o cara de tio. Aí é foda, né?
Chega ou não chega nessa casa? Você ouviu isso? Sei lá. É. Vou estragar o clima se eu disser que preciso ligar pra casa? Ah, é sim. Sem dúvida. Desculpa. Pode ligar. E para de pedir desculpa toda hora. Ok, desculpa. Obrigada. E aí? Passou o que, cara? Ah, não tinha? É tão estranho voltar pra você. Ei, eu ouvi isso. Ah, cara, o caminhão é seu, você é que sabe. Digo mesmo, cada um, cada um. É só um adesivo. Curtindo a viagem? Ei, adoro não é pra mim. Adoro. Não. Eu acho que não tem como não curtir. Verdade. Pra onde tá indo? Dallas Crossing. Eu também. Você é da região? E aí, tá por isso? Só de passagem, né? Eu tô na cidade só por uns dias. Entendi. Você tem parentes por aqui? Minha irmã. A minha irmã. Mas ela já vai se mudar. É uma despedida, então? É, tipo isso mesmo. Ah, meu nome é Alex. Alex Gershwin. Outro Gershwin. Quê? Não George Gershwin. Gershwin, o pianista. O pessoal costuma achar que somos parentes. Prefiro esclarecer de primeira. Ah. Como disse que era o seu nome? Não disse. É Tyler. Tyler Ronan. Ah, é... Ronan, né? Ronan tipo... As Ronan? Aham. Ah, é... Pera. Não sabia que elas tinham um irmão. Não temos. Bom papo. Aham. Aproveite bem a cidade, rapaz. Ih, não era pra dizer que ele disse meu sobrenome, não. Esse cara não. Vai dar problema. Vou matar minha irmã, que é o 7, né? Oi, de novo. Que doido te encontrar aqui. E a Kennedy segue firme e forte. Eu não sei o que seria dos moradores se não estivesse. Ei, a gente não nadava naquele pier? Não, pera. Era no do lago. Ah, é. Tiraram o do lago. Quê? Não. Pô, tantas memórias. Tipo quando você me empurrava no lago? Foi mal. Criança é um saco. Tá, olha aqui. Eu só aceito desculpas na forma de chocolates. Beleza. Nossa, eu vi os vídeos que você mandou, mas... ver ao vivo é outra coisa. Sim, foi horroroso. Dava pra sentir o cheiro de fumaça até Dallas Crossing. Já faz 2 anos e nem deram uma limpadinha. A empresa faliu depois disso. E adivinha, ninguém se deu ao trabalho de assumir. Alguém morreu, né? Sim. Esse dia foi uma loucura. Tô visto mesmo. Fez uma amizade? Fiz. Vamos pro bar do Benio hoje à noite ver o jogo, tomar uma cerveja, reclamar das mulheres. Ai, parece uma noite mágica. É, nem tanto. Ele se assustou com o meu nome. Ah, saquei. Já tô vendo o porto. Tamo quase lá.
E aí, Joelson, como é que tá aí, tio? Vamos aqui, tio, essa live aqui, tio, pra gente ver aqui como é que tá esse joguinho aqui. Faz um bom tempo que eu não trabalho de uma live, tô aqui, hein? Deixa o like aí, tá? Esquece não. Se inscrever no canal. Deixa o like aí. Compartilha, tá, tio? Compartilha. Compartilha aí. Com os amigos aí. Beleza? Muito show, muito show. Vamos nessa. Estamos chegando aqui, hein? Não vou conversar com tu não, que eu tô meio estranho de tu, cara. Sair desse bendito barco. Olha um puta, vai descer não? Já foi. Vamos nessa. Vamos ver o que nos espera aí. Tem coisa melhor. Olha pra aí. Nossa senhora. É bonito, mas a natureza, gente. A natureza é uma coisa como se diz espetacular. Olha. Uhum. Vamos nessa. Vamos ver que abre as porteiras. Tambores. Nossa. Basicamente, bem como eu me lembrava. Mas desbotada. Como uma Polaroid que ficou na janela. Do lado de fora, ela até que é charmosinha. Charme não é o problema. Integridade estrutural, talvez seja. Você acha que tem chance de quem comprar só demolir tudo? Se alguém comprar, vai fazer o que quiser com a casa. E você nem ligaria? E você? Óbvio. Todo lugar que eu olho, eu lembro de uma das nossas aventuras. Todo lugar que eu olho, eu vejo só ela. Alison, vamos comer alguma coisa? E começar amanhã? Não. O único jeito de terminar é fazendo. É, vamos nessa, então. Por favor. Tá bom. Vou cortar essas unhas, hein? Trancada. Bom, ainda bem que eu lembrei disso. Tudo bem, garota. Pegou a chave. Essa é a chave certa? Sim. Vai ver, alguém trocou a fechadura.
Quem trocaria a fechadura? Eu não sei. A gente tá ferrado. Você tem um plano B? É. Vamos achar outro jeito de entrar. Uma porta trancada nunca impediu os goblins travessos. É. A gente tinha mil maneiras de entrar e sair da casa. Uma delas deve funcionar. Então me diz uma, qual foi? Vou olhar essa janela aqui. Eu posso quebrar uma janela. Você sabe que uma pessoa civilizada não faz isso, né? Ah, então a gente é civilizado agora. Bom, talvez não. Mas a gente quer vender esse lugar e janelas quebradas não são exatamente diferenciadas. Os goblins travessos. Fazia tempo que eu não pensava neles. Ou melhor dizendo, em nós. A gente passou mais tempo como goblins do que como crianças. Ai, lembra dos outros personagens? A bruxa da lua, o rei do gelo, o velho urso. Da maioria. Não parece a fonte de energia mais verde que existe. Como se ela tivesse grana para painéis solares. Pelo menos a gente não precisa disso agora. Ainda bem. Lembra da tempestade de neve em 2004? Ela fez a gente passar horas cavando. Eu lembro que ela transformou isso num jogo. Pois é. Cavamos os túneis para fugir do troll do gelo. Eu vou confessar. A gente fazia qualquer coisa se ela dissesse que era um conto de goblins. Merda, velho. Abre-te, Sésamo. Deixa eu adivinhar. Tá trancado. Tá. Você conhece alguma outra senha? Melão? Não. Melão. Lembra que ela sempre mandava a gente jogar o lixo no lugar certo? E ela sempre sabia quando a gente tava mentindo. Lixo no lixo, ou pelo menos o barracão ainda tá de pé. É? Mas não quero nem pensar no que pode estar vivendo lá dentro. Bom, melhor vivo que morto, né? Verdade. Vamos deixar isso pra outra hora. A gente tem outras prioridades. Eu nem acredito que elas estão aqui ainda. É. Esconde isso aí, pra não assustar os possíveis compradores. E aí, tem ideia de como a gente vai entrar? A gente costumava brincar embaixo da casa quando era menor. É, e lá que ficava o tesouro goblin. Não tinha um alçapão que ia até a lavanderia? Aham. Será que eu ainda consigo passar? Eu cresci desde os 11 anos. Quer uma ajudinha aí? Não, eu resolvo. Ok. Se a gente conseguir tirar essa tábua do caminho, eu posso passar pro outro lado. Então a gente tem que dar um jeito de arrancar essa coisa. Tá presa, precisamos de uma chave de fenda. Onde vou achar uma bendita chave de fenda? Opa! Chave de Sésamo. Tá trancada mesmo. Ok. Alguma coisa aqui deve funcionar. Ela não curtia a gente usando as ferramentas dela. Ali, uma chave de fenda. Agora só falta conseguir entrar. Espera. Eu tô sentindo uma coisa estranha. E não saia desse quarto até que tudo esteja brilhando de tão limpo. Essa é a milésima vez que eu me dou mal por sua causa. Você e sua boca grande. Você estava pensando a mesma coisa, só não teve coragem de falar pra ela. Do que adianta? Ela nunca escuta o que a gente fala mesmo. Olha, eu prefiro gritar bem na cara de tonta dela do que ser uma ratinha muda. A gente esqueceu a chave. A gente tem que pôr no lugar. E se a gente esconder em algum lugar? Sabe, pra brincar. É pros goblins ajudarem a princesa. Não pregarem peças nela. E se dane, você é chata. Eu só tô tentando não deixar ela pior. Uau, aquilo aconteceu mesmo? Eu não sei.
Mas eu também vi. Era tipo a gente compartilhando pensamentos, com a nossa voz. É mesmo. Mas essa é uma memória de 10 anos atrás, né? Eu me lembro vagamente disso. Acho que sim. E aquilo é novo, não é? É. A gente compartilhava sentimentos e tudo, mas nunca revivemos memórias assim. Por que isso aconteceu? E por que essa memória? Não sei. É bem sinistro. Bota-se lixo nisso. Estranho. Mas a nossa voz nunca foi ruim. Isso não vai ser. Esse jogo é... Oi. Tô sentindo uma coisa de novo. Perto do celeiro. É. Oi, oi. Vamos ver a sapa silenciosa. Tô indo. Quê? Para de ser chata. Eu já disse, sinto muito. Senti nada. Ok. Então você não quer ver o que eu deixei na sala do tesouro, né? Quê? Não, eu quero ver. Oi, pá. Que fantasma é isso? Agora a gente já sabe onde procurar. Só falta lembrar qual que é a sapa silenciosa. Tá. Quem de vocês está com a chave? Merda, cadê a chave? É sério? Zoeira! Ah, para! Ah, do primeiro. Tá bom, foi mal. Guardou bem o segredo, parça. De primeira, hein? Toda vez eu tenho que virar as costas pra pegar as coisas. Uma chave. Peguei. Tudo isso por uma chave de fenda? Tem uma ideia melhor de como entrar? É. Quem deixou essa caixa aqui? Parece novinha. Não fui eu, não. Será que mais alguém passou aqui? Acho que é seu dia de sorte, passarinhos. Não, é lá não. Cadê? Bora. Bora que eu vou entrar agora. Tá ficando uma vinha passar, ó. Aí sim. Tem certeza que quer entrar? Esse foi nosso primeiro esconderijo, lembra? Vai saber o que tem aí embaixo. Aqui tem um... Tudo bem aí embaixo? Tyler? Tyler. Não teve graça! Então por que eu tô rindo? Tá, ok. Mas você ainda é um idiota. Beleza. Eu vou entrar de verdade agora. Tá. Te vejo na porta da frente já já. Eu acho que não vai dar certo. Ai! Você tá bem? O que aconteceu? Ai, acabei de bater minha cabeça igual idiota. Oi? Quê? Onde você tá? Tai. Tô aqui fora. Mas eu te ouço na minha cabeça. Nossa voz. Ela voltou. Puta merda. Dragões, bem à frente. É pra esquerda, eu acho. Dragões, pra esquerda. E esquerda de novo, depois dos golpes. Tá aí alguém que eu não esperava ver de novo. Há quanto tempo, hein? Porra, esquerda ou direita, poxa?
Não, ficava à direita. Foi mal. Pera, isso aí era o nosso tesouro? É só lixo. A gente transportou. Achei nossa pipa. Mas acho que ela tá toda estragada. Descanse em paz, bravo pássaro. Passa do tesouro. Lá na frente. Eu quase me convenci que nossa voz era só uma fantasia. Caçador colérico. Por que eu ainda tenho medo de dizer o nome dele? Ele foi a criação da Marianne. Ela fez esses personagens. Isso não vai dar bom não, será? Olha a poeira. Olha o jogo, o gráfico dele tá bonito demais. Tô indo. Ô, minha. Tô indo. Que agonia. Você tá bem? Tô vivo. Bom ouvir tua voz. É. Idem. E aí, vai entrar ou não vai? Idem. Tô só me preparando. Primeiros passos. Perna direita. Vamos embora. Bom, tamo aqui. Sim. Aqui estamos. E agora? Aqui estamos. Tá. Então como a gente começa? A gente decide o que fica, o que vai pro lixo e... vê o que mais a casa pode querer mostrar. Mais uma conquista. De volta ao lar. Uau, é meio surreal. É claro, sem energia, sem luz. Eu não lembro delas. Deve ser uma das obras-primas inacabadas da Marianne. Tem duas delas. Talvez fossem a gente. De um jeito esquisito que só fazia sentido pra Marianne. Esse lugar precisa de uma limpeza pesada. Ou de um exorcista. Vamos ver isso aqui, né? Aí depois vocês vão dando pausa aí e vão lendo aí. Vou melhor da próxima vez. Vai. Do jarro, tá tudo lindo, beleza. O que é que você tá lendo? Uma carta nossa pra ela. Pedindo desculpas por quebrar o vaso estúpido, lembra? Bom comportamento através do tédio. Ótimo jeito de educar. Ela contava cada centavo. As apostilas. Até essa que deu pra gente, não é?
É, ela achava a gente talentoso. Era legal, eita, poxa. Passei. Eu nem percebi que eu sentia tanta falta do cheiro de lenha. Que saudade das noites de inverno que a gente ficava aqui, tomando chocolate quente. É, a Marianne ficava tão cansada que acabava dormindo no sofá. Ah, por isso que era tão bom. Não tinha Marianne. Essa era a única hora que a gente ficava quieto. A gente sabia que ela precisava dormir. Todos precisavam dela dormindo. Acho que a gente nunca teve tempo de completar a coleção. Esses saíram de uma das máquinas de prêmios da loja do Vec, não é? É. Você colocava uma moeda na bandejinha e aí, mágica, aparecia um adesivo. Oh. Melhor mãe. A gente realmente acreditava nisso ou era só pra deixá-la feliz? Nem importa, era mentira. Vocês gostaram da mãe de vocês? Fita, cola, barbante. A Santíssima Trindade dos Reparos. A Marianne adorava ter alguma coisa pra consertar. Mas na hora que a coisa quebrava... E se a culpa fosse nossa, então? Vixe. Eu sei. Quis dizer que ela gostava de guardar coisas quebradas. Esse banheiro ainda tem o cheiro da Marianne. Com uma boa limpeza, a gente se livra disso também. Tentei enterrar esse vestido no quintal, mas a Marianne me pegou no flagra. Era um vestido bonito. É, mas a gente sabe que vestido nunca foi minha praia. A gente tem que tirar essas máscaras ou vai assustar os compradores. Ah, agora você não quer assustar ninguém com essas máscaras. Ei, eu só colocava a máscara e fingia ser um guerreiro. Era você que tinha medo delas. Tá. Não que ela me deixasse usar por muito tempo. Tá, vamos lá. Prateleira e jarra quebradas. E máquina de lavar quebrada. A secadora nunca funcionou mesmo. Olha o preço dela. 163. Agora o quê? Dólares. Eu odiava estender roupa. Já fiquei sem trocar de roupa por semanas pra não precisar estender. O que aqui? Quarto da Marianne. Melhor ficar longe até a gente realmente precisar entrar. Concordo. Beleza. Então vamos olhar lá em cima, né? Oi. É bom você subir logo, hein? Senão eu vou pegar o que eu quiser do nosso quarto. Nem vem, me espera! Agora sim. Lar do Acilar. Oi. Achei seu gêmeo embaixo da casa. Ele tá mal das pernas. Olha só. Ih, esse não era o meu. Olha, é o nosso jogo. Trilhos e Trenós. Esse jogo nunca fez o menor sentido. Mesmo assim, a gente jogava todo dia. Também? Criança, né? A gente não precisava de mais do que pedras e penas. Vamos aqui por aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha, o cartão de Junô que a gente se enviou. Estão sozinhos. Quê?
A gente mal tinha amigo. Tanto que tinha que escrever carta um pro outro. Olha, rapaziada, se quiser ver aí depois. Olha pra essas caminhas. A gente era tão pequeno. É. Tem aqui nessas camas aí o. Ô, Mary Lady. Sai da frente. Ai, tem uns brinquedos velhos que me dão arrepio. A gente nunca deu o devido valor pra essa vista. Olha o que eu achei! O quê? Só nossa maior criação, o livro dos Goblins. É sério isso? Tava nesse baú o tempo todo? Esse monte de histórias. E eu ainda tinha mais ideias. A Marianne escreveu várias. É. Uma das poucas vezes que eu lembro de ver ela relaxada. Ai, onde que tá? Tá procurando alguma coisa em específico? Meu diário. Não sabia que tinha um diário. Pois é. Do jeito que a Marianne era, eu fiz de tudo pra manter ele em segredo. Marianne... É, naquele dia ela descobriu sobre ele. Qual é a bronca agora? Mãe, cadê? O que você fez com ele? Ai, o que foi agora? Não tô achando o meu diário. Eu sei que você pegou. Me devolve. Querida, tudo o que eu faço é pro seu bem. Você leu, né? Você não tinha o direito de fazer isso. Tenho o direito de fazer o que for preciso pra proteger minha garotinha. Não sou sua garotinha. Eu te odeio. Você sempre vai ser minha garotinha. E não importa o quanto você brigar, eu vou brigar o dobro pela sua segurança. É menino ou menina? Eu não sei como eu não percebi o que ela ia fazer. Ela falou bem na minha cara que estava disposta a me machucar. Só pra eu não transicionar. Tyler, não tem como você saber se ela chegaria a esse ponto. Eu quero meu diário de volta. Só falta eu olhar no quarto dela. Ok, mas você tem que pegar ele, tipo, agora? O diário era importante pra mim, Alison. Escrever meus pensamentos me ajudou a entender quem eu sou. Bom, então vamos encontrar. Nessa. Será que ainda tá trancado? Sempre esteve. Eu não tô muito afim de entrar lá. Eu sei, mas uma hora vamos precisar. Eu quero o diário. Espera. O que foi? Lembra disso? Ah, infelizmente. Solucione meu enigma para obter o direito de entrar no santuário da princesa. Nada que um bom empurrão não vá dar conta. Tá bom, a gente pode ir na ignorância, mas não seria mais divertido aí, a gente resolver o enigma? É, hein? Foda. Divertido não seria bem a palavra. Ok, se a gente quebrar a porta, vamos ter que consertar para vender a casa. Então pelo menos tenta não quebrar. Tá com o livro dos Goblins? Tô.
Ai, ai, ai. Passa pra cá. O que que você tá procurando? A imagem que tá na porta. Tá me fazendo pensar numa história do livro. Uma que a Mary Ann escreveu. Sua memória é bem melhor que a minha. Bom, o livro dos Goblins é a criação minha. E você nunca deixa ninguém esquecer disso. Enigmas. Achei. A história sobre a festa da princesa. Dá uma lida. Os símbolos podem representar alguma coisa na história. Memórias fantasma, símbolos em livros. Que dia estranho. Que infância estranha. Touché. Legal, tem essa foto. Eu falei tudo isso. Aonde aqui, gente? Que vez aqui eu não estou entendendo. E agora? Meu Deus, os caras não... E agora, José?
hora, seu Zé? O que eu devo fazer? Vamos ler o livro, que é melhor que nós faz. Esse não é. Ouvi o seu, já mais ninguém se incomodava na França. Sapo. Não. Ai, ai, ai. Ah, acho que eu vou arrombar essa porta. Certeza? A gente Sim. não tá com pressa e vai ter que consertar. Eu tô. Tô certa. Sim, a minha vida melhorou muito depois que eu parei de seguir as regras dela. Beleza, vai lá. Ó. Aí, tão fácil.
Eu quebrando a cabeça. E lá se foi o clima de conto de fadas. Dane-se, a gente não tem mais 10 anos. Ela passava tanto tempo fazendo esses joguinhos e mundos elaborados pra gente. É. Tanto que ela perdeu a noção da realidade. Então, por onde a gente deve começar? Sei lá. Onde nessa bagunça ela esconderia os pensamentos de outra pessoa? Vamos ver. Deixa eu ver, viu? Direto pro lixo? Não, a gente consegue vender na internet. É. Será que o colecionador de pinturas de palhaço do John Wayne Gacy compra? Isso aqui? Não, cadê? Ela e a Tessa eram BFFs. Até não serei mais. O que aconteceu? Ou a Tessa cansou do mau humor da Marianne, ou a Marianne cansou dos julgamentos da Tessa. Marianne, ó. Vamos abrir aqui. Achei. Ah, eu sabia, porra. Você acha que ela leu? Não, rapaz. Óbvio. Ela era mó intrometida. Quer ver? Falta alguma coisa? Duvido não. Nada em enigma, por favor. Não é meu tom. Tyler. Que é? Foi a bronca. Olha. O quê? Onde é que você achou isso? Tava na mesa dela, com outros papéis. Como assim? Você tá de brincadeira. Olha, a gente tem que tomar cuidado pra não pensar demais nisso. Mas não faz sentido nenhum. Ela era louca, não era? Ela ficou brava porque eu cortei o cabelo? Ela me atacou porque eu cortei meu cabelo? Ela surtou e atacou você. A gente viu. Então que porra é essa? Eu não sei. Eu não sei. Tyler, vem aqui. Ela não pode fazer isso comigo. Não agora, quando eu finalmente entendi algumas coisas. Bom, esse foi seu primeiro erro. Achar que o mundo faz algum sentido. Peraí. 10 anos enterrada. E ela ainda acha um jeito de irritar a gente. É. Será? Olha o gargalo da mulher. E o homem sem gargalo. Acho que eu preciso de um ar. Uma impressão minha. Que loucura é essa, meu irmão? Tu tá doido. O jogo tá assim, gente, show de bola, tá... Nossa. O jogo tá espetacular, tá bom, tá, tô gostando, vamos lá. Vamos ver o que vem pela frente. Tem certeza mesmo, mesmo? Eu tenho. Vai.
duas meninas. Ok. Então lá vai. Vou apanhar meu, porra. Vou trocar o cabelo, porra. Uau. Já acabou? Já. Alisson. Eu era menino. Ficou muito legal. Sério? Você é menino, porra. Tá certo. Eu tenho que mostrar pra mamãe. Ela tá tão triste esses dias. Mais que triste. Ela tá assustadora. Mas não essa noite. Foi quase uma festa. Valeu, Alisson. Não tem que me agradecer. Você é minha irmã. Eu me sinto mais como seu irmão. Irmã, irmã. A gente cuida um do outro. Mas tenho quase certeza que eu te dei um péssimo corte de cabelo. Mãe? Mãe? Porrada rolar. Ele é menina. Aí virou menino, será? Isso tá errado. Tá tudo errado. Espera! Para! Oxe. Que loucura é essa, meu irmão? E aí, gente boa? Louco, hein? Que bom que achamos seu diário. Também acho. Acho que ela só estava tentando entender a situação. É, bom, ela podia perguntar. Eu não era um projeto de pesquisa, eu era filho dela. Entender não, é, ainda não. Mas está quase lá. Sobre o livro. Criando sua criança transgênera. Você sabe como esse tipo de livro era raro em 2005? Ela estava tentando descobrir como me apoiar? Talvez. Mas ela não estava. Ela nunca... Não faz nenhum sentido. Eu sei. Você ter cortado o cabelo foi o que irritou ela, né? Alisson, ela leu meu diário. Ela já sabia. Não foi meu cabelo. E se a gente estava errado, então... Porra. Você acha que ela leu? É possível que ela nem tenha mexido no diário. E que as coisas são o que a gente sempre achou que fossem. Mas se ela leu e não forem... Pô, Tyler. Tá, a gente pode estar errado. Mas de que adianta questionar isso agora? Bom, além de não ter que viver pensando que minha mãe tentou me matar por eu ser quem eu sou... Ai, ai, ai. Eu sei que você quer encontrar alguma coisa. Algo que vá dar um sentido pra tudo. Mas ela era maluca. Então é isso. Ela era maluca. E ficamos assim. Acho que seria melhor se a gente só tentasse superar. Por que a gente não fala com algumas pessoas? Pra ver se o livro faz sentido pra elas. As pessoas não querem falar sobre a Marianne. Fingem que aquela noite nunca aconteceu.
pela resposta. E a Tessa? Cara. Ela era a amiga mais próxima da Marianne. Vamos perguntar pra ela? Resposta. Claro. Mas já te aviso que ela é muito sensível sobre esse assunto. Bom, talvez ela fale comigo. Eu sempre fui o favorito dela. Foi o favorito, não é mais. Mas a gente tem que ir pra loja mesmo. Pegar umas coisas pros reparos. Ótimo. Duas gaivotas, um pedaço de pão velho. Acho que eu não gosto dessa analogia. Olha só, eu sei que você não quer falar sobre isso. Mas tá na cara que você não vai ficar satisfeito até a gente falar. Então vamos conversar. Vamos ver aqui. Eu tava pensando... A gente precisa de tanta pressa pra vender esse lugar? Já falamos disso. E concordamos que é hora de deixar tudo pra trás. Eu sei, confia. Não tô falando pra ficar aqui muito tempo. Só o suficiente pra ter respostas. E você acha que essa casa tem essas respostas? Talvez não, mas pelo menos é um começo. Bom. Seria uma pena se tivesse algo pra encontrar e... fosse pro lixo. Que tal? A gente continua, mas mantém a casa à venda. Se a gente achar que precisa de mais tempo, aí a gente conversa. Sim. Ok. E aí, temos um plano? Temos. Perguntamos por aí sobre a Marianne e cumprimos o cronograma de reparos. Se é o que você precisa, ok. Combinado. O diário de Ollie. Faz tempo que eu não ouço esse nome. Eu era a única pessoa que te chamava assim? Na verdade, não. Foi meu nome em Farwich por um tempo. Até eu mudar pra Tyler. A maioria do pessoal aceitou de boa a mudança. Mas nem todo mundo. O que você quer dizer? Tinha um aprendiz que nunca me chamava de Tyler. Ele não queria minha ajuda. Ele não queria a ajuda de ninguém. Sinto muito. A propósito, eu gosto do nome Tyler. Valeu. É, né? Vamos lá, Tyler. A gente, bom, se dá uma pausa aí, aí lê direitinho. Depois eu vou fazer a mesma coisa. Qual o destino? Uma bela vista, né? Eu esqueci como é bonito. Lembra quando a gente tentou atravessar o lago depois que ele congelou? É claro. Como é que eu ia esquecer? A Marianne tem um sermão de uma hora. Pelo menos ela não estava errada, né? Foi bem perigoso. Se a gente caísse... Tchau, goblins. A gente cresceu nesse lago. A gente sabe identificar gelo fino. Eu acho que eu gostaria de terminar num lugar assim. Só não aqui. Um lugar com mais árvores do que pessoas? Exatamente. É só ter em mente algum plano diferente do que a Marianne fez. Eu acho que a Marianne teve um plano em algum momento. Ela tinha equipamento de sobrevivência, um gerador que quase funcionava. Acho que ela estava era improvisando. Talvez. Será? Ou talvez ela só tivesse assim no final. Depois que ela surtou.
Belo anel. Presente do seu namorado? Ah, para. Eu já disse que não tô com ninguém agora. Não me enche, vai. Por que parece tão familiar? Foi um presente do Ed. Ele mandou fazer os dois ao mesmo tempo. Os dois? Ah, tá. É. Esse anel deveria estar ligado ao que ele deu pra você, de um jeito espiritual. Você acredita nisso? Tipo, se a gente estaria ligado de outra maneira metafísica? Sei lá, diferente daquela que já permite a gente compartilhar pensamentos? É, justo. Beleza. Acho que já foi suficiente pra apreciar a vista. Eu não ia dizer nada, mas... eu sei. Eu que tava todo ansioso pra ir, mas aí eu comecei a ficar poético com a paisagem. Pode ir indo. Eu te alcanço. Eu preciso responder uma mensagem. Ah, minha irmã. Toda conectada. Fechou. Essa história é show de bola. Parece que temos um invasor. Mas que porra! Você tem cinco segundos pra me convencer a não defender a minha casa. Sua casa? Cinco, quatro. Eu sou o Tyler. Não conheço nenhum Tyler. 3, 2... Sam! Ali? O que tá fazendo aqui, menina? E essa é nossa casa. Eu falei com você? Sam, abaixa essa arma. Esse é o Tyler. Meu irmão. Seu... irmão? Ah, merda. Ah, eu acho que eu ouvi falar disso, mas... eu nunca... Irmã, não? Porra! Você parece um homem de verdade. Você também, Sam. Você me entendeu. Só não sei como conseguem fazer uma mulher parecer tanto um homem. Então, ele é uma mulher. Sabe, tô só tentando ser eu mesmo. É só quem eu sou. Bom, eu já vi umas mulheres travestidas na TV, mas eu... nunca vi um cara. Sam, isso não é jeito de falar. O quê? Travestidas? É. É transgênero. Homem transgênero. Ah, tá, me desculpa. É difícil acompanhar tudo daqui de Delos Crossing. O mundo só continua sem a gente. Tá tudo bem. Vamos só mudar de assunto, vai? Pra mim, tudo bem. Tyler. Valeu, Sam. Então, o que você tá fazendo aqui, exatamente? Ah, é que... eu tenho ficado de olho no terreno pra vocês dois. Arrumando o telhado, encanamento, essas coisas. Obrigada, Sam. Que isso, não, é. Não é nada demais. É que a mãe de vocês era muito especial. Ela merecia mais do que... o que teve. Você que ajudava Mary Ann com as reformas na casa e tal, não é? Ah, sim. Já que a mãe de vocês não tinha um homem da casa, eu resolvi ajudar na manutenção. E aí, Cristiano, quanta força, meu irmão. Tamo junto. Valeu. Imagino que ainda estejam querendo vender a casa. Esse é o plano. E, aliás, dá suas chaves. Já que, pelo visto, você trocou as fechaduras. Claro, sem problema. Mas vocês vão vender a casa da sua mãe? Tem certeza? Bom ou ruim? É tudo o que vocês têm dela. É mais ruim do que... vamos nessa. Nem tudo. Aposto que a arma que ela usou pra tentar matar a gente tá por aí. Tyler! O quê? O que o Tyler quer dizer é que nós dois precisamos começar do zero. É claro. Esse lugar deve estar cheio de lembrança ruim. Mas talvez umas boas também.
Você ajudou com a porta dela? Que porta? Do quarto, aquela com Enigma. Ah, é. Vocês ficavam entrando direto, não davam privacidade. Conseguiram? Não. Não, quebrou. Já deu de conto de fadas. É. Depois de tudo o que passaram, faz sentido. Ali, tá me ouvindo? Tai, não dá pra fazer isso enquanto estamos falando com mais alguém. Mas já deu disso. Ele tá de porre. Ele tá sempre de porre. E, sei lá, vai que faz ele falar mais. Não, para. Já acham a gente bem estranho. Tá tudo bem com vocês? Sim. Não. Ah, tá bom. Vamos ver aqui, né? Eu quero a cabeça. Vamos lá. Você ajudou com a porta dela? Que porta? Do quarto, aquela com Enigma. Ah, é. Vocês ficavam entrando direto, não davam privacidade. Conseguiram? Não, quebrou. Não. De novo? Já deu de conto de fadas. A outra pergunta é a outra resposta. Depois de tudo o que passaram, faz sentido. Aqui. Você conhecia ela bem? Não tão bem quanto achava. Quando eu soube do que aconteceu, eu achei que estavam brincando. Te pegou de jeito, né? Você não faz nem ideia. Tem gente que diz que previu. Eu não. O gráfico é show de bola, não se jogou. Olha lá a foto dela. Já deu, bora. Acha que é só isso que ele vai falar? Mais perguntas. Talvez ainda dê pra descobrir alguma coisa. Ok. Não, já deu, já deu, já deu, já deu. De novo, já deu, bora. Bora. Acha que é só isso que ele vai falar? Só mesmo. Mais nada não. Bora. Bêbado assim não vai ajudar em nada. Tá, beleza. Vou dar a deixa, então. Bom, a gente tem que ir pro mercado e... O Tio Ed tá esperando uma visita. Então... Claro. É, tá. Podem ir vocês dois. Sam. Nós três precisamos ir. Ah, é, claro. Eu tô cheio de coisa pra fazer e... Muita coisa pra fazer na lista do velho Sam. Vocês não querem deixar o Brown esperando, é. Valeu por tomar conta desse lugar. Ah, tudo bem. Eu... Me chamem se precisarem de alguma coisa. Qualquer coisa. Ouviram? Beleza. Sam? Hã? Tá dormindo? Sam, hã? As chaves. Ah, é, claro. Claro, tá aqui. Esse lugar era importante pra sua mãe. Era quase como se fosse parte dela. E é como se parte dela ainda estivesse viva aqui. Beleza. Tomara que essa casa nos transforme numa psicopata assassina que tentou matar a gente à noite, né? Aí é foda. Ah. É. Bom, se cuidem, crianças. Vocês dois. Então,
A gente tem muita coisa pra fazer. Beleza. Bom. Vai lá. Eu já tô indo também. O que vai rolar ainda? Vamos nessa. O joguinho tá show de bola. E aí, Cristiano, tá achando do jogo aí, meu irmão? Deixa o like aí, beleza? Compartilha aí. É, galera, o joguinho tá a hora. No caso, ele era mulher e virou homem. Porra de tudo. Pronto pra Veni Vidivec? Tô pronto pra falar com a Tessa. Vamos matar essa tal de... Lembra que sua memória sobre ela tá 10 anos desatualizada. É, não estaria se ela tivesse falado comigo enquanto eu tava em Farweed. Mas ela não falou. Então, esse deve ser o Michael. Michael. E aí, Michael, beleza? Como tá aí tu? Vamos lá falar com o Michael. E aí? Oi. Você não tá de folga hoje? Tô sim. A gente veio comprar na loja. Tyler, esse é o Michael. Aquele meu colega de trabalho irritante que eu comentei. Eu tava junto quando você descobriu vodka de marshmallow e chope de vinho. E você só me considera um colega irritante. Poxa. Relaxa. Ela me disse que não ia aguentar morar nessa cidade sem você. Tô feliz em finalmente te conhecer. Ela fala de você o tempo todo. Até sinto que a gente já é íntimo. Poxa. Então, vocês iam pegar umas coisas pra casa? Pois é, a gente decidiu que era mais fácil ficar por lá. Vamos dar um jeito nela mais rápido, se tivermos que morar lá. Pois eu apoio essa eficiência. Eu não vejo a hora da gente sair logo daqui. Como é que é? Ah, o Michael também vai se mudar pra Junô. Ah, e vocês pretendem morar juntos ou... Bom, você sabe, né? É mais barato dividir um AP. Mas não tem nada certo ainda. Faz sentido. Pode ter lugar pra você também. É claro. Quanto mais Ronans, melhor. Eu tô estudando gastronomia. Então a comida vai ser boa. E olha, só ronco quando tem alergia. Ou beisebol. Não dá pra dizer não pra isso. Tudo bem aí? Nossa, tô acabado. Acordei às 4 da manhã pra pescar. Que dia cansativo. Ah, você gosta de pescar? Sim. Tem um lugar chamado Buraco do Abutre. Eu vou lá toda semana. Fica uma hora de carro, mas é super calmo. Ainda mais indo de manhã. Cala a boca. Eu ia lá toda hora. Sério? Juro. Aí, se quiser ir junto qualquer dia, é só avisar. Eu não vou ligar. Boa. Tem gente que dá uma de Smeagol com um lugar bom pra pescar. Olha só vocês. Se enturmando falando do jeito mais chato de matar um animal. Ela tá com inveja porque não consegue pegar um peixe. Nem sequer enchendo o lago de veneno. Deixa pra lá. Tyler, é bom a gente fazer logo as compras. Tá, tô por aqui se precisarem. Beleza, vai lá. O futuro prefeito de Delos Crossing. O Tom Vec? É tão surpreendente assim. Ele é dono da única loja de Delos Crossing e conhece todos os velhos da cidade. Eu acho. Ele nunca me deu a impressão de ter ideias. E ele não é exatamente carismático. E aí, a gente vai entrar ou vai ficar aqui fora até se transformar em picolé humano? E aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui logo. Que agonia é essa? Tomara mesmo que consigam as assinaturas pra isso. Pra quê?
impedir a construção de um hotel chique de caça no rio, porque isso vai ferrar muito a migração de salmão. Uhum. A Tessa ainda faz estudo da Bíblia aqui toda quarta? Uhum. As noites de quarta são sempre pra isso. Ela cozinha toneladas de bibinca e a Ave Maria corre solta. Vai sobrar um monte de comida depois do arrebatamento. Mais pra nós. É bizarro ele não ter sido pego ainda. E aí? Tá esperando o quê? Vambora fazer compra. Bora nessa, bora, vamos embora. Pega um pouco por aqui. Aqui é o meu tomoinho. Sacou? Porque é um domo. Você vai cair, boba. Foi engraçado. Eu não acredito que você não riu. Aquilo foi hilário. Nem tanto quanto a sua cara emburrada quando eu não ria das piadas. Eu adorava te provocar. Era o mais legal. Demais. Vamos entrar logo nessa loja logo pra ver o que tem, né? Ah, bom dia, Alison. Você esqueceu alguma coisa no escritório? Não, só estamos fazendo compras. Você lembra do meu irmão, Tyler? Seu irmão? Ah, é, o Tyler. Olha só, mas que surpresa boa. A Alison não avisou que eu ia aparecer hoje? É, acho que avisou, sim. É que eu só não esperava ver um rapaz tão garboso. Eu até tomei banho hoje de manhã. Você acabou de voltar pra cidade ou... Mais ou menos. A gente tá consertando a casa antiga. Mas, veja só. Depois de 10 anos de abandono, tem umas coisas faltando lá. Por isso, as compras. Ah, claro. É, vamos arranjar tudo que precisa. É, deve ser bom voltar pra casa. É, eu não sei se bom é a palavra certa. Ah, é, claro. Você deve estar com sentimentos complicados. É, mais ou menos isso. Bom, eu vou parar de ocupar o seu tempo. Se precisar de alguma coisa, tô por aqui. Ah, oi, a Tessa tá por aí? Ah, a minha esposa não tá aqui agora. Mas ela deve aparecer mais tarde. Beleza, a gente precisa de velas e produto de limpeza. Comida e bebida. Eu tô morrendo de fome. Dá pra tirar uma foto disso aqui? Ó, os pontos bons de pesca estão marcados. Eu não tô com meu celular agora. E você sabe que dá pra pesquisar isso na internet depois, né? Tá brincando, Alison. Os pescadores mais antigos não vão compartilhar esse tipo de informação na internet. Que danada isso aí, ô. Aí, você ainda não conseguiu escolher nada? É, ai... Do que a gente precisa mesmo? Repete comigo. Um produto de limpeza, velas, bebidas e uns lanchinhos. Beleza, entendi. Alguma opinião sobre produtos de limpeza? Usá-los definitivamente não é a minha ideia de tarde divertida. Morangos em novembro? Orgânico é melhor. Certeza. Cadê as velas? Vela, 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 cadê as velas? Você precisa de ajuda? Tyler, você quer água, refri, suco? Pode escolher.
Eu não sou exigente. Nenhuma das opções é muito boa. Então... cadê a bendita vela? Aí, Tyler. Doce ou batatinha? Você sabe que eu gosto de açúcar, mana. Ou, se a gente comprar sorvete, dá pra manter... Vou pegar a batatinha. Ih, afu. Vamos ver. Peônias frescas, bolo de chocolate triplo, marshmallow... Você tá fazendo uma leitura dramática de um livro de receita chique? Não, só tô vendo velas chiques. Não. Michael, quer que eu compre xarope de bétula pra você? Esse é seu jeito de me pedir pra preparar minhas famosas panquecas pra vocês dois? Me pegou. Vamos ver. Peônias frescas, bolo de chocolate triplo, marshmallow... Você tá fazendo uma leitura dramática de um livro de receita chique? Não, só tô vendo velas chiques. Meu. É livro ou vela aqui dali? Lá que mesmo tá vendo. Cara, eu queria ter uma torradeira. Daria pra estocar o alfa congelado. Vamos ver. Peônias frescas, bolo de chocolate. Podem ser velas simples mesmo. É. Ok. Que ainda tá faltando? Uma bebida. Bebida. Quantas horas a gente passava aqui quando criança? Muitas. A Mary Ann vinha jogar batalha. Você quer água, refri, suco? Pode escolher. Eu não sou exigente. Nenhuma das opções é muito boa. Bora de refri de uva. Ela tá ousada. Beleza. Acho que isso é tudo. O Tom vai passar no caixa. Aí, Tyler, lembra do Rei Truta? É, eu vi. Eu pensei que o Tom já tinha até aposentado ele. Tá brincando? Ele nunca perde a chance de contar que ganhou uma competição de trutas. Ele pesava 6 quilos. Alisson, tô esperando. Vamos pagar as contas. Estoque, é? Ah, sim. Meu cérebro tá dormente. Enfim, como estão suas compras? Tá achando tudo? Vou esperar o tempo, né? Eu devia ter acabado, mas tô deixando o Tyler dar uma olhada e se reabituar. Deve ser estranho pra ele. Tá de volta. Eu não sei. É que hoje tá uma loucura. Defina a loucura. Foi só meio perturbador voltar pra casa velha depois de tanto tempo. Como você tá se sentindo? Ainda tô abalada, mas vai passar. Beleza, bom, se precisar de mim, eu tô aqui. Beleza. Bora passar essas compras pra gente ver o próximo destino. Mais alguma coisa? Sim. Valeu, Tom. Ah, oi, Tessa. A gente queria justamente falar com você. Oi, Tessa. Há quanto tempo? Meu Deus, parece uma pessoa completamente diferente. Sou eu. De barba. Sim. A gente foi na casa antiga hoje.
Nossa, o que foram fazer lá? Tô surpresa que ainda esteja de pé. A gente encontrou umas coisas no quarto da Marianne. Surpreendentes. É mesmo? A gente quer te fazer umas perguntas. De... Você é a única pessoa que pode ter conhecido a Marianne melhor que a gente. Ah, eu não sei. Já faz uma década. Eu sei, mas eu tenho que perguntar. O que foi? Ela falou com você sobre o seu homem? Não. Nunca falou nisso. Descobri muito depois, como todo mundo. A Marianne obviamente estava preocupada. Ela não contou absolutamente nada para você? Sua mãe era muito reservada. Ela não precisava de ninguém e deixava claro. Mas a questão era o Tyler. Ela não deixava de pedir ajuda quando o assunto era a gente. Não no final. Olha, eu tô muito ocupada hoje, desculpa. Meu conselho para vocês é tentar esquecer. Não é tão fácil assim. É a história do cara mesmo. O que houve? Do cara não, né? Da menina. Não dá pra entender essas coisas, mas... Foi o plano de Deus. É tudo que podemos saber. Eu preciso ir. Desejo muita sorte a vocês. Que porra foi essa? Do cara. Eu disse que ela não ia abrir o bico. Ela parece até uma agente secreta. Tem alguma coisa estranha. É estranho, né? É, eu também tô sentindo. É como se eu tivesse algo na ponta da língua. O quê? Quanto vai, ô? Só aqui de novo. Oi, meninas. Estão prontas? Estamos, mãe. A gente pode ir lá fora enquanto jogam baralho? Acho que não vai dar tempo de brincar hoje, querida. Agora vamos. Marianne, pode vir aqui? Desculpa, Tessa, mas eu tô com pressa. Oh, qual é a desculpa dessa vez? Reparos emergenciais no dique do castor? Tessa, olha só. Não, não quero ouvir. Quero falar com você agora. Ou preciso começar a cobrar suas dívidas? Nossa, tava devendo. Tinha esquecido completamente disso. Eu lembro. Mas não exatamente assim. Tá, vamos relembrar a minha versão, ok? Mãe, a gente pode ir lá fora enquanto você joga com a Tessa? Não, nada de jogos por hoje. Marianne! Podemos falar? Ih, caramba. Não, não podemos. Qual foi a sua versão, cara? Mãe, a gente pode ir lá fora enquanto você joga com a Tessa? Não, nada de jogos por hoje. Marianne! Qual foi a sua versão? Só tem essa só. Yes. Vou lá com ela aqui. De novo. Precisa de alguma coisa? O que você está fazendo aí? Ah, cuidando do estoque. Dei sorte de estar com um dia de folga, né? Sim, que coincidência boa. Não, não, deixa aqui. Posso ajudá-la, Alison? Ah, não, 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 valeu, tá de boa. Tô só procurando uma coisa que eu esqueci.
Tessa anota tudinho nesses cadernos. Tipo o quê? Todo o dinheiro que emprestava, as coisas que ela deixava os clientes pegarem de graça, até os dízimos. E aí o quê? Ela manda cabeça de cavalo pra quem não paga o que deve? Não, acho que ela só gosta de registrar tudo. Ela vai entregar pra São Pedro como um currículo. O que você tá fazendo aqui? Tessa anota tudinho nesses cadernos. Tipo o quê? Todo o dinheiro que emprestava, as coisas que ela deixava os clientes pegarem de graça, até os dízimos. E aí o quê? Ela manda cabeça de cavalo pra quem não paga o que deve? Não, acho que ela só gosta de registrar tudo. Ela vai entregar pra São Pedro como um currículo. Oi, Tom. Eu posso te ajudar em alguma coisa? Como é que tá a Tessa hoje? Ela parecia meio sobrecarregada. Ela é muito disposta. Desde que eu comecei a campanha, ela passou a cuidar mais das coisas aqui. Ela tá praticamente cuidando de tudo. Olha, não queria falar nada não, mas ela sempre cuidou de tudo. Bom, isso aí eu acho que é questão de opinião. Qual o próximo passo na campanha? Manifestação no porto. Os pescadores estão ficando cansados dos negócios de Sense. Eu tenho umas ideias sobre como manter as populações de peixes, mas também colocar comida na mesa. Pegue alguns folhetos e ajude a espalhar a palavra. Ok, a gente se fala mais tarde. Deixa eu sair. Tem o que aqui ainda? Já vi que eu não vi. Mãe, a gente pode ir lá fora enquanto você joga com a Tessa? Não, nada de jogos por hoje. Marianne! Podemos falar? Não, não podemos. Deixem as compras aí, crianças, vamos. Porra, amigo, qual foi a tua versão? Mãe, a gente pode ir lá fora enquanto você joga com a Tessa? Não, nada de jogos por hoje. Marianne! Podemos falar? Não, não podemos. Deixem as compras aí, crianças, vamos. Não. Por favor, vamos conversar só uns minutos. Ok? Nossas lembranças são diferentes. Eu acho que faz sentido. Rachomon, sabe? Não sei o que rolou, mas elas foram até o balcão e aí a Marianne brigou com a Tessa, né? É, não. A Marianne defendeu a gente porque a Tessa ficou... Eu quero falar com você. Agora. Eu preciso começar a cobrar suas dívidas. Não. Eu quero falar com você. Agora. Eu preciso começar a cobrar suas dívidas. O Senhor disciplina a quem ama. Está falhando com essas crianças, Marianne. Me julgue o quanto quiser, mas não espalhe esse ódio perto das minhas filhas. Espalhar ódio? Eu estou tentando ser sua amiga. Elas precisam de uma mão firme para guiá-las. E você? Meu Deus. Você acha mesmo que está sendo uma amiga agora? Falando das minhas filhas desse jeito? Sim. Você pode não acreditar, mas amigas não sabem sobre empréstimos, Marianne. Realmente quer discutir? Ótimo. Vamos pro escritório. Eu já volto, crianças. Fiquem aqui dentro, tá? O que deu em você? Queria que você tivesse confiado em mim. Eu não acho que a Tessa estava sendo tão grossa. Você não conhece ela. E tanto faz quem começou. Depois que entraram no escritório, as duas brigaram. Qual foi o motivo da briga delas? Eu?
Não sei. Não dava pra ouvir nada com a música alta. Mas aí, agora que a gente sabe que ela mentiu na nossa cara, vamos perguntar. Vamos nessa. Precisa de alguma coisa? Mais cedo você disse que a Marianne não desabafava muito. Mas vocês tiveram uma discussão pesada uns meses antes dela morrer, não foi? Brigávamos o tempo todo. Tem que ser mais específica. Não foi sobre quem roubou na canastra. Foi bem mais sério. Você se trancou com ela no escritório pra gente não ouvir. Desculpe. Isso faz muito tempo. Bom, eu tava muito ocupada. Ok. Fica à vontade. Merda. Acho que ela sabe mais do que ela tá falando. Com certeza. Mas não tem como colocar ela contra a parede se a gente nem sabe o que quer. Se a gente descobrisse do que se tratava, ela não teria desculpa. Claro, mas como a gente faz isso? A música tava muito alta pra ouvir o que estavam falando. Marianne e Tess eram obcecadas por aquela música. Ela tocava o tempo todo. No que tá pensando? A gente tá tendo essas visões sempre que vimos ou ouvimos algo muito emotivo. Então ouvir a música pode ser um gatilho? Acho que você pode estar certo, Ronan. A gente não pode voltar nela com uma informação meia boca. Vamos falar com o Tom. A gente tem que se preparar o máximo possível. Ok. Vamos ver se descobrimos que música era essa. Você não está propondo maior controle de armas? Minha campanha defende normas sensatas, mas o pessoal daqui precisa de armas para se defender. E, como você sabe, fazemos uma verificação minuciosa dos antecedentes de todo comprador. Oi, Tom. Eu posso te ajudar em alguma coisa? Essa pergunta pode ser estranha, mas... Você lembra do nome da música que a Tessa e a Marianne gostavam? Elas tocavam o tempo todo. Como é que eu esqueci? Ai. Acho que ela ainda guarda o CD por aqui. É, tá um pouco desgastado. Não é mesmo? Ai, espera aí. Tá aqui, olha. Eu fiquei feliz quando guardaram ele, pra ser sincero. Essa música é melosa demais pro meu gosto. Eu acho que não seja punido, né, Hugo? É essa aqui, né? Acho que sim. Uau, uau. Eu acabei de entrar no túnel do tempo. Você tá vendo o que eu tô vendo? É. Vamos dar uma olhada nessa? Mãe, para! Não me faça vergonha! Ah, é? Tessa, vem dançar comigo. Eu sei que amo essa música. Ai, eu não poderia. Alguns de nós estão realmente tentando trabalhar aqui. Esqueci o quanto ela podia ser despreocupada. É, que merda será que aconteceu? Você acha que tem mais memórias por aqui? Não sei. Vamos ver. As crianças vivem pedindo esses doces, mas eles são tão caros. Pode pegar uma sacola. Não tem problema. Ah, não, eu não posso, Tessa. Pode sim. Ok.
Mas a nossa dívida no seu caderno. Tá. Como você quiser. Tá bom? Sim. E eu vou passar aqui na quarta pra te ajudar a fechar. Como prometi. Às vezes a Tessa tratava Marianne como uma filha. Em outras palavras, a Tessa se achava altruísta e tratava Marianne como uma coitadinha. Ela queria ajudar. Vamos achar a agenda que ela estava segurando. Tive a impressão de ter visto uma de 2004 no armário do escritório. O que está fazendo aqui? Eu achei que precisava de ajuda na loja. Precisava de ajuda há 2 horas. Você bebeu? O quê? Não, só tive um dia ruim, tá? Tomei um comprimido. Eu tô bem. Marianne. Falei que tô bem. Vamos, crianças. Espera aí, por favor. Tem. Dá uma olhada quando chegar em casa, ok? Eles podem resolver. Essa bagunça trabalha com esse pessoal há anos. Eles podem ajudar. Sobre o que era aquele panfleto que a Tessa dessa Marianne? Não sei. Eu vi ele no quarto. Tinha uma cara sinistra, mas não levei muito a sério. Mas era coisa ruim. Tipo, ruim, feito terapêutico de conversão. Sinto muito. Nossa. Se for isso, eu vou querer saber o que a Marianne achou. E a gente tem que jogar provas na cara da Tessa. Posso ajudá-la? Ah, não, valeu. Tá de boa. Tô só procurando uma coisa que eu esqueci. Ah, 2004. Alguma coisa interessante? Novo. Poxa, meu. Vem cá. Ela é Amabel em Bruxas de Eldar? O quê? Por que é que eu saberia sobre uma série boba para adolescentes? Devendo. Parece que a Marianne parou de pagar a dívida em outubro de 2004. 5 meses antes daquela noite. O projeto não é tão ruim não, hein? Tudo para as crianças. Que tal a gente procurar algo sobre o panfleto que a Tessa deu para Marianne? Boa ideia. Qual era o nome da organização? A Aliança para Perturbar a Vida Alheia? Atlético, gracioso e animado. Parece você. Desculpa. Eu sei que eu tenho pinta de galã, mas eu não consigo atuar por lixaria. Devia pegar o contato deles pra depois da mudança. Pô, eu tô pensando esses três só. Que tal a gente procurar algo sobre o panfleto que a Tessa deu para Marianne? Boa ideia. Qual era o nome da organização? A Aliança para Perturbar a Vida Alheia?
Não tá aqui. Tem esses três. Não tem mais panfleto aqui, gente. Tomara mesmo que consigam as assinaturas pra isso. Pra quê? Impedir a construção de um hotel chique de casa com bizarro ele não ter sido pego ainda. Até você ainda faz estudo da Bíblia aqui toda quarta? As noites de quarta são sempre pra isso. Ela cozinha toneladas de bibinca e a Ave Maria corre solta. Vai sobrar um monte de comida depois do arrebatamento. Mais pra nós. Tu sabe banhar uma coisa? E aí? Você veio conversar ou pedir cigarro? Ah, isso é mais do que só um maço de cigarro pra mim. O prazo da escola de gastronomia era na segunda, né? Eu entreguei minha inscrição, mamãe. Ai, eu tô tão animada. Você tá animado? Eu vou ficar se eu conseguir entrar. Nem tô preocupada com isso. Você entregou minha carta de recomendação? Não, amor. Por mais que a parte sobre meu folhado de salmão tenha sido tocante, não. Não é assim que funciona. Fala que eu descobri o Gordon Ramsay. Daí vão levar minha opinião a sério. Não, eu quero achar esse bilhete. Falou. Vai. Onde é que tá? Que tal a gente procurar algo sobre o panfleto que a Tessa deu pra Marianne? Boa ideia. Qual era o nome da organização? A Aliança pra Perturbar a Vida Alheia? Vai ficar aqui dentro. Tessa, tudo bem se eu fizer uma busca rápida no Google? Meu celular tá sem bateria. Claro, mas seja rápida, vou precisar do computador. Acampamento Campeões da Virtude. Pera. Quê? Foi isso que ela recomendou pro Tyler? Sinto muito, Tyler. Vamos ver qual vai ser a desculpa da Tessa pra isso. A gente já viu o suficiente. É, a gente já tem uma boa noção do que rolou. Vamos falar com a Tessa. Precisa de alguma coisa? Voltamos. Com detalhes que podem ajudar a sua memória. Ah, é mesmo? Sim, é mesmo. A gente tava fazendo compras. E daí você apareceu ameaçando cobrar dívidas, exigindo que a Marianne falasse com você. Virou uma discussão. Vocês entraram no escritório e aumentaram o volume da música que dançavam o tempo todo. Cobrar dívidas? Jamais! Como se eu fosse algum tipo de agiota. Quando diz que isso ocorreu? Nossas memórias não têm etiqueta de data e hora. Não posso levar essas acusações a sério se vocês não lembram nem mesmo dos detalhes básicos. E agora? Eita porra, tá falando, foi em outubro? Outubro de 2004. Foi quando ela parou de pagar as dívidas, né? Sim. Não sei porque antes ela sempre arranjava uma maneira de pagar. Mas nunca brigamos por dinheiro. Estava frustrada, mas não se pode tirar água de pedra. A gente não achou que vocês estavam brigando por dinheiro.
Disse que ela estava falhando com a gente e chamou ela de péssima mãe. Será que cansou do seu julgamento? Foi por isso? Eu realmente não faço ideia do que estão falando. E eu nunca fui cruel com a Marianne. Fiz tudo o que pude para ajudar. Pra ajudar todas. Mesmo quando ela brigou comigo. Mesmo quando ela gritou e cuspiu na minha cara. Mesmo quando ela não merecia. E que merda isso aí quer dizer? Fica calma. Olha. A gente sabe que você cuidou da gente. Muito obrigado. Mas eu preciso muito que você me responda uma coisa. Quando vocês brigaram, foi por minha causa? Sempre foi por muitas coisas. Ela tava tendo dificuldades com tudo. Você tentou convencer a Marianne a mandar o Tyler para algum tipo de programa? Não. E é melhor ninguém agora. Essa. Eu tô aqui pra descobrir se a Marianne tentou me matar. Por eu ser quem eu sou. Sim, eu apenas... Então por que você não dá uma resposta direta? Eu realmente não entendo o que passou na cabeça dela naquele dia. E meu maior arrependimento sempre será não ter previsto aquilo. Olha, eu entendo que esse é um tópico sensível para vocês todos. E fiquem gratos, porque considero o perdão o mais importante em relacionamentos. Se você é tão justa, por que largou a Marianne quando ela mais precisava? Não serei envolvida nisso de novo. Vão embora agora. Posso pegar nossas compras? O Michael Pugh estuda no seu patamar. Tchau, Tom. No que tá pensando? Eu tô só tentando entender tudo isso. A gente teria descoberto a verdade se você não tivesse ficado brava com ela, sabia? Você tá falando sério? Você pegou no pé dela o tempo todo. Não coloca a culpa em mim. Tá na cara que ela é culpada de alguma coisa. E por isso ela não quer falar. Ela vadia, hipócrita. Terminou já. Falou tudo que tinha pra falar? Desculpa por ter ficado brava. Só fico revoltada dela se fingir de besta daquele jeito. Ela sabe como isso é importante pra nós. Pra você. Você tá certa sobre o lance da culpa. Ela não queria admitir o motivo da briga. Me faz pensar que eu era o motivo. Ela assustou com a conversa sobre o programa. Eu acho que a Marianne tava realmente tentando descobrir como me apoiar. Antes de toda a merda que fez ela perder a cabeça. Tá ficando show. Ela me defendeu, Alison. Ela ainda era doida da Marianne, mas... Ela me enxergou. Eu tô leve. É como se eu tivesse carregado um peso pelos últimos 10 anos e... Agora, ele sumiu. Vai chorar. Tô muito feliz por vocês. Você é um homem, porra. Chora não, porra. Mas... Isso só abre uma nova caixa de Pandora, não é? Pandora. Eu diria um container bem cheio. Pô, capucho. E agora vamos para que local? Que bom que o Ed tá esperando a gente. Ele conhecia a Marianne muito bem e cuidou do caso dela. Ele mencionou alguma coisa sobre investigação para você? Não. Nunca perguntei. E tenho certeza que ele pensou que era melhor eu não saber. Acho que seria uma conversa de jantar bem estressada. Pois é. Mas ele é um bom policial. Atento. Ele deve ter alguma coisa. Bora lá. Nossa, agora pra polícia. Vamos agora se envolver com polícia. Ai. Tá ficando bom, gente. O que vocês estão achando aí, viu? Tá ficando show de bola. Muito bom. É feito um filme, cara. Então, um filme de suspense. É assim. Isso é meio deprimente. Ela costuma estar mais cheia, mas os outros policiais saem às 6 em ponto. Não tem crime depois das 6? Nas ruas cruéis de Delos Crossing? Só ursos e uns bêbados causando. E o tio Ed geralmente dá conta dele sozinho. Mas e os ursos bêbados? Enfim, ele deve estar no escritório dele, lá em cima.
Chegamos na delegacia, gente. Vamos ver o que nós temos por aqui. Eles ainda têm esse mascote bizarro. O quê? O policial Caio Castor não é bizarro. Ele é o policial mais antigo de Delos Crossing. É, é bonitinho. Feio, né? Bonitinho. Espera, eu quero me atualizar nas fofocas de Delos Crossing. Ah, é só coisa de segurança pública. Nada muito interessante. Bolsa integral para a faculdade? Nossa, acho que eu devia ter entrado na Guarda Nacional. Melhor do que ter seu cartão clonado para uma faculdade online. Não começa, Tyler. Não começa. Bom, se eu decidi que a vida agitada de contadora não é para mim... Eu não consigo imaginar você de uniforme. Jura? Eu acho que ia ficar bem em mim. Você quer fazer assinatura? Isso aqui... Ainda não notaram isso? Babacas. Será que os seus traseiros ainda estavam fazendo ninho durante o derramamento? Ai, tomara que não. Direto ao ponto, hein? Que não, foi o banheiro. Ou foi aqui no banheiro? Essa porta aqui, qual é o destino dela? Trancada. Óbvio, tá trancada. Larda, Silar. Você vinha muito aqui quando criança? Sempre bastante. Que o Ed estava trabalhando. O pessoal da delegacia é quase família. Caramba, que frio. Qual o destino? Deixa eu ver aqui. Vou examinar isso agora. Nada de bom. Ai, Gregs. Deixou tudo à mostra de novo. Gregs. Policial, Gregs? O que estava com a gente aquela noite? É, ele ainda tá por aqui. Ele virou uma celebridade local depois de pegar um assassino de Juno. O cara tava escondido num barco e passou muito mal depois de comer de um balde de isca. Então, na real, até que foi bem fácil. Eu não acredito que essa é a mesa da Denise Wilson. Lembra dela? Ai, não, foi aniversário dela. Esqueci completamente. Você é uma pessoa horrível. Culpa. Lembra desse carinha? Mentira. Aquele é o Jet? É. Ele... morreu ano passado, protegendo a Denise de um urso. Ai, né? Tadinha da dela. Não. Tomara que ela não ache isso estranho. Primeira mensagem, né? Tá, consegui dar uma mensagem de parabéns. O que é que tem aqui? Por que parecem tão familiar? É isso que eu estou tentando achar. Não lembro. Peraí, cara, a gente não pode fazer essas crianças dormirem aqui. Mas onde sugere que elas fiquem? A assistente social vai chegar. Uma cama. Tudo é melhor que uma cela. Vamos procurar uma alternativa.
Aqui também. Eu não tô pronta. Eu também, Você se lembra do Danny da Shelby? Acho que sim. Uns caras que sempre irritavam a Tessa ouvindo o Fish no talo e se pegando no estacionamento dos Vec, né? Isso. O Dan virou policial. Eles se casaram, têm um filho, um cachorro. Pacote completo. Tyler, você vem? Donata, esse xerife. Oi, Alison. Eu tô numa ligação. Convencendo a Melinda que corvos no lixo não são uma questão policial. Só me dá um minuto. Claro, claro. Faça um cafezinho. A chave da sala tá aqui. Valeu. Voltem pra cá quando tiverem acabado. Tá bom, então. Que tal um café? A cafeteira fica na salinha, lá embaixo. Aham. Bora fazer um café. Pensava que tinha conseguido trancar essas lembranças numa parte bem escondida do meu cérebro. Tem alguma coisa travando. Onde fica essa cafeteira? Vamos entrar. Deixar esse lugar ficar nojento. Vamos usar. Como sinto isso aqui? Você quer mesmo café a essa hora? Vai tirar seu sono. Eu não acho que eu vou dormir muito. Tô com a cabeça minha. Os sofás empoeirados não vão facilitar. Aí, você tá bem? Se acalma, Alison. É só seguir o plano. Não surta agora, por favor. Eu consigo. Por favor, eu não tenho mentir. A gente já mentiu. Vai dar tudo certo. Tá bom? Você tá bem? Na real, não. Você se arrependeu de... Não. Nem um pouco. Bom... Uma ou duas vezes, logo no começo, mas hoje, não. Tipo, olha onde chegamos. Olha onde eu cheguei. O tio Ed já deve estar livre. Vamos falar com ele. Vamos embora falar com o tio Ed. Você pode entrar rapidinho naquela sala? Tem certeza? Não tô com tanta fome assim. É a primeira vez que eu volto aqui desde aquela noite. O Ed ficou tão desconfortável que derrubou um vaso. Bem, pode sentar. Tá bom. Merda. Desculpa. Guardaram isso? Quê? É aquele vaso. Eles grudaram os pedaços. Que é aquilo ali atrás? Mentira. Você estava se escondendo aqui esse tempo todo? Mais um para coração.
fez o gelo. Acho que a ligação do delegado Brown já deve ter terminado. Vamos embora. Por que você separou a gente? A Ollie tá bem? A Ollie tá bem, querida. Estão tomando chocolate na outra sala. Vai ficar tudo bem. Preciso te fazer umas perguntas. Pode ser? Sim. Você tá bem? É. Eu só costumo me esforçar pra não me lembrar daquela noite quando eu venho aqui. É o que eu faria. Nossa. Tá com sono já. Vai por aqui. É. Vamos embora. Ué, nossa, é isso aí, foi. Que coisa, não? Oi, desculpa pela demora. Nada. Às vezes chamam a gente só pra matar a... solidão. Não esquenta, tio. Aí, lembra desse cara? Sim, sim. É claro. Como esquecer? Tyler Ronan. De volta a Dallas Cross. É tão bom estar de volta. E olha só você. Um homem feito. Eu acho que eu me alimentei bem. A tribo toda está orgulhosa de você. Do seu trabalho com as crianças de Fireweed. Sempre digo, as crianças são o futuro. Isso é uma letra da Houston. Qual é? Ela roubou todas as minhas ideias. Todo mundo sabe disso. Olha vocês dois. Devem estar felizes com o reencontro. Nem sei como eu vivi sem essa vez. Olha, Ed, a gente não veio aqui só dizer oi. Achamos uma coisa, né, Marianne? Os fatos não estão batendo mais. E a gente tem umas perguntas. É mesmo? É mesmo? Ela chegou a comentar sobre alguma preocupação que tinha com a gente? Sobre o Tyler, pra ser exata. Não. Ela lidava sozinha com essa preocupação. Não se abria muito com a gente. Entendi. Mas vou dizer uma coisa. Sua mãe... Nunca vi ela odiar alguém por... Ser fora do padrão. No geral, ela que sofria com isso. Ela chegou a comentar sobre alguma preocupação que tinha com a gente? Sobre o Tyler, pra ser exata. Ela lidava sozinha com essa preocupação. Não se abria muito com a gente. Entendi. Mas vou dizer uma coisa. Sua mãe... Nunca vi ela odiar alguém por... Ser fora do padrão. Ele ficou meio... No geral, ela que sofria com isso. Sei lá, com essa... Vamos fazer o último dia. Alguém chegou a comentar sobre o comportamento dela nos dias antes daquele... Qualquer comentário? Não. Todo mundo com quem eu falei ficou surpreso. Você chegou a ver? Tipo, nos últimos dias dela? Não. Eu não a vi há semanas. Talvez um mês.
Valeu. Valeu, tio Ed. Na minha opinião, não é bom mexer com lembranças antigas. Eu acho que a gente não tem muita escolha. Sempre temos escolha. Às vezes parece inevitável, mas não é. A gente pode olhar o arquivo dela? Talvez a gente veja o que você não viu. O arquivo dela? Do caso dela. Sei lá o nome. Arquivo policial. Vocês guardam pra sempre, né? Guardamos, mas eu não posso pegá-lo assim do nada. Tem um protocolo. Mas eu sou delegado. E é por isso que eu preciso seguir o protocolo à risca. Delegado Brown, você vai ajudar ou vai ficar dando uma de policial? Não, sem problema. Tyler, sei que você guarda rancor de mim, mas Fireweed foi a melhor opção. Eu não tô com raiva por Fireweed. Mas acho que eu fiquei meio puto por você ter afastado a minha irmã de mim por 7 anos, porra. Então é isso. Essa foi a recomendação da corte. Eles que decidem. Eu só obedeço. Ah, claro, lógico. Confia em mim. Achamos que o que aconteceu tinha sido legítima defesa. Mas não tinha como saber. Eu não tô acreditando. Olha, não tinha como saber, tá bom? Tentei proteger vocês dois. Você ainda não tem certeza? O quê? Você ainda acha que separar a gente foi o certo? Ela ficou traumatizada. A gente precisava estar junto pra melhorar. E você tirou isso da gente. E por que não deixou sua irmã te visitar quando fez 18 anos, hein? Por favor, esquece isso. Ela nunca vai admitir o quanto ficou magoada. Mas ficou. Foi sobre mim, não por causa dela. Ela já entendeu. E três anos não são nada comparado a 7. Né, Ali? Eita, e agora? Que decisão. Ai, ai, ai. Vamos lá aqui em cima. O Ed fez o melhor que pôde pra me proteger. Proteger a família dele. Eu pensei que eu era sua família. Você é. 7 anos de distância não mudaram isso. 10 anos de distância também não. Mas o Ed também é da família. Olha, todo mundo fez merda. Todos nos magoamos. Mas não é pra isso que família serve? Não dá pra só deixar pra lá. Eu gostei dessa ideia. Às vezes me pergunto, quem criou quem? A gente vai passar a noite na casa velha. Melhor a gente ir logo. Querem comer alguma coisa? É por minha conta. Não posso deixar vocês de barriga vazia. Eu gostei dessa proposta. Tá bom. Vamos lá. E aí, boy? O que é aquilo ali? E tem coisa aí nesse meio, viu? O que danado é aquilo? Coisa que apareceu aquele dia, olha. O caçador colérico. Da legacia. Por favor, mãe. Desculpa ter cortado o cabelo. Eu não vou fazer de novo. Eu vou te matar. Não. Por favor. Por favor, não faz isso. Isso não foi ele, não. Foi ela. Meu. Alison, eu matei ela.
Alison, vamos chamar ajuda. Eu matei ela. Não, não foi você. Eu matei ela. E quando perguntarem, é isso que a gente vai falar. Não, não. Sim, sim. A gente cuida um do outro. É o que os goblins fazem. Irmãos, irmãs. Vai ficar tudo bem. A gente vai ficar bem. Caraca, meu. É isso aí, rapaziada. Show de bola. E aí foi que foi. No caso aí foi ele que matou ela. Ela que matou ele. É. Ela matou ela. É isso aí. Show, show, show. Assim tão rápido, né? Assim, não sei se tem continuidade, não sei se vai continuar ainda essa história aí. Como vai ser? Mas que foi bom, foi, né? Eu gostei. Deixa aí no comentário aí o que vocês acharam. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o link, compartilhar e meter o dedo. Meta o dedo com força mesmo, não tem pena não. Fazer o canal crescer. Olha. Mas tem que continuar ali? Será que tem continuidade? Episódio 2. Xbox Game Studio. Feito eu falei no começo, só foi lançado somente para o Xbox e PC. Não sei se já tem para o as outras plataformas. Será que tem continuidade, gente?
E agora? Bom, ele obviamente não vai contar a verdade. Então eu digo pra gente ir atrás dela. Pera, você não está realmente pensando em invadir a sala de registro da polícia? Com tudo ou nada. Bem sim. Vamos ficar por aqui, depois a gente continuamos. Não é isso? Vamos ver aqui como, onde vai. É isso aí, gente. Vamos ficar por aqui, depois continuamos. Vou ver se eu baixo um novo capítulo. Ok. Muito obrigado por todos.